É onde o peixe respira. E é? É. Eu já ia fazer essa pergunta a tu, Peixão. Por que é que não come esse negócio aqui, ó, que tu tá jogando? Isso é o que do peixe? Isso é a guelra. Guelra. A guelra. É. E é. Isso é por onde o peixe respira, Jackson. Aí não se come não, é? Não. Ó, ele tira isso aí, ó. Tira aqui. Ó, tira. É, muita gente não sabe, mas o gosto de terra da tilápia tá no sangue. E é. Então a guelra é sangue. Então a guela é sangue, que é isso aqui, ó. Então aí fica gosto de terra. Aí eu particularmente não gosto não. Aí você tira. Entendeu? É, porque geralmente é assim, né? Tem peixe que quando o cara vai comer, que nem até que o Ian tava dizendo, tem um gosto de lama, né, amor? É. Então, no caso, o segredo é esse, é tirar isso aqui, né, É Peixão? um peixe maltratado, Jackson. Peixe maltratado, né? Não tem outra palavra não. Tá vendo aí? Não adianta dizer que fulano não sabe trabalhar, não. É um peixe maltratado. É saber fazer, né, um serviço, né? Vamos ver aqui, ó. Tem tanto tempo sem pescar, mas É, o bicho trata o peixe. Além de ser rápido, deixa o peixe pronto, limpo. no ponto certo, né? Já vai lavar ali e nós vamos botar na panela, vamos lá. Olha. A guela. Vai sair Foi-se quando é? embora a guela. É Olha. 30 segundos pra matar um peixinho desse. Tá café, mano. É. Bom em casa, né, Cris? Ixi. Ei, né? As donas de casa têm trauma de tratar peixe. Quem é que gosta de tratar peixe aí de vocês, hein? De vocês, quem é que gosta de tratar peixe? Ninguém. Tudo é, rapaz, tu é. Mas tá lá, não veio, né? É, rapaz, tá vendo? Eu preparei aqui. Rapaz, não é toda dona. Eu vou dizer, não é toda dona de casa que gosta de tratar peixe, não, viu? Ô, Jorge, Diz, beijão. há muita gente que fala assim, oxe, dia de semana, É. era pescando, luxando, né? Não é, rapaz. pô. A gente trabalha lá no restaurante de quarta a segunda, sem folga. É, isso mesmo. Pegando 7 da manhã até 1, 2 da manhã todos os dias. Inclusive ontem, pessoal, eles fecharam o restaurante 2 horas da manhã, viu? 2 horas da manhã e hoje ele já estava na ativa. Né? Nas terça-feira ele tem que folgar, é fechado o restaurante dele. Geralmente a gente vai dormir, descansar, né? É. Mas já disse agora que a gente vai fazer até chegar o inverno, toda terça-feira é dia de pescaria, né? É, toda terça agora é nós na pescaria. E é bom falar até os seguidores da gente, Vamos tanto do sim. Jacques como do Peixão, que tiver algum canto numa fase, um sítio. Isso, uma indica chácara, aí a gente. A gente vai. Vamos bater aí. E leva assim, ó, o kitzinho. Faz o desafio, né, Fábio? Aqui, Dá ó. uma indicação aí pra gente A pescar. gente vai. Se Não é não, tiver sua Peixão? casa, sua chácara ou sua fazenda e quiser ter a nossa presença lá, a gente É, aceita vamos, o convite. oxe, tá pegado, vamos embora. E o pessoal vai também? Vai tu ver também. Vai também.